Atenção, vai, diretor João Marcelina. Tem que ver minha sessão daqui, acho que lá no Colégio das Irmãs. Colégio vai, pode, diretor Marcelina. Lá no estadual, lá no Colégio Estadual. Atenção. Atenção, já vai lotar o Fusca, Marcelina. Não, eu demandei outro município, eu vou pegar uma carona para lá, não sabe. Ela só fica perto da rodovia lá, lá que passa a capa de para no tiro. Fazer uma. Olha, agora vai no Ferrique. Parece que vai olhar no carro. Deixa eu apagar, você vai voltar. Sessão 88 de Bitirama, vota 60 de Arutiba. E quem vota na sessão 87 de Bitirama, vota na 29 aqui em Alegre, na Agência da Previdência Social. Eu saí nessa, né? É.
a primeira coisa que vai fazer assim. Agora eu vou lá. Qual é a sua? Eu acho que é no ginásio. Deixa eu ver aqui. Sala 8. Ó. Lá no Aristeu. Lá em cima. Lá no Aristeu, tá? A senhora vai subindo aqui lá no alto, tá? Obrigado, professor. Yeah.